Malta, vocês sabem que a minha energia de manhã só dá até um certo ponto. Ainda estou nem a meio do meu café, portanto é assim. Bear with me, porque isto vai demorar. Hoje vou fazer mais um vlog de um dia na minha vidinha. Agora estou de férias, portanto. Como eu estava a dizer. Agora estou de férias, portanto não tenho que estudar, não tenho aulas online para ver, não tenho nada de coisas relacionadas com a faculdade, portanto, very good, very nice. E é isto, os meus planos para hoje. Supostamente ia acordar muito cedo para ir à praia dar um mergulho, só que eu estava morta de cansada, demorei muito tempo a conseguir levantar-me. Só me levantei tipo às 10 e tal, por isso já não ia dar tempo, porque entretanto tinha que voltar para casa, tomar banho, despachar-me. E depois tenho que apanhar um comboio para ir ter com a minha irmã, para ir almoçar com a minha irmã, sushi. E depois tenho que voltar, despachar-me outra vez, porque vou ajudar umas cenas da minha antiga escola de dança. Basicamente, vocês sabem que eu falo muitas vezes disto, eu sofri um bocado com saudades da dança enquanto estava na faculdade. E pronto, estou sempre a tentar estar envolvida em coisas mesmo que não seja a dançar. Como elas vão começar a preparar o espetáculo final, eu propus à minha professora ir para lá ajudá-la, o que ela precisasse. Portanto, agora, enquanto elas estão a ter ensaios, eu vou para lá e vou ajudar no que precisarem, que eu ajude, tipo, seja fatos, seja passar as coreografias a limpo, qualquer coisa. E estou muito contente, porque tenho mesmo muitas saudades. Já agora, ontem fiz leite de aveia. Na receita diz para pôr maple syrup, eu não ia pôr maple syrup, mas ia pôr tipo agave e esqueci-me, portanto isto está um bocadinho, como é que eu ia dizer, estranho. Não sei até que ponto é que não vale mais a pena comprar na loja, mas sustentabilidade e é mais barato, portanto. Tenho que me despachar, já estive aqui a fazer journaling, com uma cara de... Um bocadinho desgraçadinha. Levar isto, mas estou-me a sentir um bocado nua. Também estava a pensar levar este top e esta camisa, mas este também está querido. Vamos experimentar. Queria falar com vocês enquanto faço a minha maquilhagem. Não tenho feito quase nada nesta caruncha porque é verão. Primeiro está bem calor e uma pessoa já anda a suar por todos os lados maquilhada não é muito fixe. E depois porque não gosto. Eu não tenho um espelho, portanto vou-vos mostrar o meu espelho neste momento. É isto. Vou só pôr um corretorzinho e é isto. Já sei sobre o que é que eu quero falar. Tenho um problema. Eu deixei de cozinhar a carne em Lisboa, certo? E às vezes eu sou aquela pessoa ridícula que está em Lisboa, quando está em Lisboa pensa assim, não, hoje apetece-me um bife de frango, vou comer um peito de frango e brócolos, porque posso. Depois eu vou ao Pingo Doce, quero comprar o bife e não consigo comprar o bife. Não consigo, não consigo, tipo, não consigo. Isto é ridículo, estou a começar a ser aquelas pessoas irritantes, não é? E depois, isto agora, eu comecei a interessar muito por slow fashion e os problemas relacionados com a indústria da moda. E de repente, eu também não consigo, não é não consigo comprar roupa, mas eu não consigo comprar uma blusa se eu não precisar da blusa. Esta camisa, estas calças foram a última coisa que eu comprei sem ser em segunda mão. Só que cá no Algarve, comprar roupa em segunda mão é lixado, pá. Então pronto, agora está a acontecer isto. No outro dia fui ao site da Zara e andava lá a ver, tipo, até pus umas quantas coisas no carrinho, mas não consigo comprar. Tipo, o que é que está a acontecer comigo? E quero fazer um vídeo sobre fast fashion e slow fashion e essas coisas todas. Mas quero estar mais informada antes de fazer, porque senão sinto que não vou estar a acrescentar nada e vou estar só a dizer o óbvio. Até porque eu tenho assim uma noção geral, mas não sou de todo especializada no tema. Portanto, ainda queria ler umas coisas e ver documentários e filmes e assim. E depois quero fazer um vídeo sobre isso, porque estamos a chegar ao ponto de me fazer impressão quando eu vejo alguém a fazer um haul cheio de roupa, percebem? Acho que é um tema que cá em Portugal, pelo menos, não é muito falado. Pelo menos não vejo muita gente a falar sobre isso.
e muitas youtubers que eu sigo nos Estados Unidos e não só, tipo outros sítios da Europa, acho que é um tema muito mais explorado do que cá em Portugal. Acho que não estamos muito informados em relação a fast fashion e eu gostava de falar sobre isso. Ainda não estou muito expert, mas estou a tentar. Pá, comprar roupa em segunda mão é tão mais fixe. Eu também sei que eu tenho mais facilidade em relação a isso porque eu não ligo muito à moda no geral, percebem? Imaginem, eu gosto de roupa porque gosto de vestir como eu gosto, não tenho aquela cena de agora verde e lilás está na moda, por isso vou comprar coisas verdes e lilás, tipo, não sou essa pessoa e não tenho nada contra quem é, porque há malta que se veste muito bem de acordo com as modas, eu não consigo, eu não sei fazer isso. Eu não consigo comprar uma coisa que eu saiba que não vá vestir no ano a seguir, percebe? Quero também dizer, outra coisa nada a ver, deixei de fazer as sobrancelhas tipo há um ano e foi a melhor decisão da minha vida. Eu fazia muito as minhas sobrancelhas, eu vou tentar encontrar uma foto e pôr aqui alguns. Era pinça, era cera, era tudo mal. E depois, na quarentena, a pessoa deixou de fazer aquilo que não saía à rua e percebeu que, na verdade, podia deixar de fazê-las para sempre. Agora vê-se muito aquela tipo sobrancelha toda. Sabem? Feathery e cenas. E pronto, então a pessoa aproveitou-se. A pessoa aproveitou-se da moda. Vou fazer o resto da maquiagem e já volto, senão vamos ficar aqui muito tempo a falar sobre coisa nenhuma. Parece que fiz o quê? Unboxing. Mas tenho que pôr o cinto. Calma. É uma caneca fofa. Ai, desculpa, estava ainda. Só que tinha acabado esta entrevista. Pá, Julia, lá isso que é fofocar. Às vezes tenho vontade de chorar de felicidade, pá. Não sei lidar com certos aspectos da minha vida. Vestidos para vender na Feira da Ladra. Isto é preciso só dar aqui um pontinho aqui na alça.
Estamos bem! Portanto, tenho que sair de casa e quase que me esqueci que estava a gravar vlog. Porque isto foi uma correria muito grande, mas... mudei de roupa para estar um bocadinho tipo mais... fresquita, estão a ver? Não sei. Não sei, posso ter que... não sei, estou com esperança que me digam Amélia, fazem uma pirueta e eu tenho que pôr os meus dotes à prova, percebem? Estou a brincar. Mas pronto, tenho que me ir embora. Foi mesmo só isso, mudei de roupa. Estou demasiado entusiasmada, sabem, para ir. Pá, sou ridícula, não é? Mas pronto, vou levar a minha malita. Se calhar levo um casaco, posso ter frio. Duvido-me muito. Olhem, fiquei um bocado cheia do sushi porque vocês viram que nós comemos que nem duas mulas, não é? Pronto, são 6h16. Aquilo é só às 6h40, eu demoro tipo nem 15 minutos a chegar lá, mas quero ir mais cedo porque sim. Porque estou no Shitex descomunal, sabem? Isto vai acontecer desde as 6h40 até às 8 e tal, portanto depois do update. Vou tentar gravar alguma coisa lá, mas devido que consiga, porque... primeiro porque estou no Shitex descomunal, vou-me esquecer porque vou estar bem feliz. E depois porque, pá, não quero estar a filmar as meninas sem autorização. E aí fico-me sempre um bocadinho awkward. Portanto, vemo-nos não sei quando. Não ia dançar, malta. Eu não ia dançar e depois puseram uma música de uma dança antiga que eu fazia. E agora estou suada da cabeça aos pés. Estou demasiado feliz. Óbvio que quarta-feira estou cá outra vez, porque pronto. Ai, o bichinho, como é que eu ia dizer, voltou aqui a mexer-se e agora olha, não quer estar parado. Estou a fazer vlog na rua com um bocado de medo que apareça alguém. Mas pronto, malta, é isto. Ai, tinha saudades, já bem, tinha saudades.